as lembranças assim que são especiais são os títulos conquistados, né? Que marca a carreira, marca uma época. Você como jogador, como atleta, você quer marcar o seu nome na história. Então isso me projetou, de certa forma, assim, a levar o meu nome, né, para equipes campeãs e ser reconhecido e lembrado como jogador campeão. در از با فابیو جانواریو یک ضربه از جانواریو و توی دروازه خوشحالی هواداران Ter feito parte de equipes, né, com pessoas fantásticas, né, as amizades construídas. E agora, assim, existe o lado que para mim foi um dos mais fantásticos, foi conhecer a cultura. No mundo, no geral, né, a gente sempre se imagina o Médio Oriente um lugar conflituoso, né, de conflitos políticos, de questões de insegurança, saber se o lugar é confiável de ir, né? Então, isso desmistificou a minha ida ao Irã, desmistificou toda essa política que é propagada pelo mundo afora, né, dessas dificuldades de convivência, né, de dia a dia. Tudo isso foi dissipou para mim, sabe? Então, assim, eu vi um país tranquilo, seguro, um país com as pessoas com uma hospitalidade incrível. Desde a data de que eu cheguei no Irã, até quando eu me conduzi com a carreira com 7 anos lá, eu sempre fui muito bem tratado pelas pessoas, pelos clubes, pelos colegas de equipe. Eu fui acolhido basicamente como um cidadão iraniano. Boa parte do petróleo do mundo até a Primeira Guerra Mundial, né, estava sob controle da Inglaterra, do Império Britânico, em áreas onde hoje boa parte dos países do Oriente Médio, né, que detêm grandes reservas de petróleo, não dispunham dessa riqueza. Depois nós temos, na década de 70, a formação da OPEP, né, onde a Venezuela, inclusive, foi um dos países, junto com, né, outros países do mundo muçulmano, que tomaram a iniciativa de fazer frente. A OPEP, na época, Said, foi a grande revolução que se constituiu no mundo contra as chamadas sete irmãs, né? Exxon, Texaco, né? Essas Shell, essas grandes empresas, né, americanas, britânicas algumas delas de outros países que dominavam 100% do petróleo no mundo. Não havia uma gota de petróleo no mundo que não fosse explorado pelas sete irmãs. E a partir da década de 70, com a criação da OPEP, começa a haver uma série de mudanças, né, que começam a alterar também conceitos e estabelecer disputas de outra natureza, que possibilita também que determinados países pudessem começar a constituir um sentido de nação mais forte. Né, criando universidades, uma cultura, surgindo novos profissionais que se destacavam no mundo inteiro e também no mundo árabe, né? E isso começou também a exercer uma espécie de disputa de espaço, de protagonismo, né? Principalmente com os Estados Unidos. A China, nesse período histórico, ainda não tinha esse protagonismo que tem hoje. Tudo isso ganhou uma dimensão a partir do episódio do 11 de setembro, né? Quando então se constituiu uma verdadeira linchamento ideológico a partir dos Estados Unidos, que passou a justificar uma série de condutas, de atitudes que tornaram ainda mais difícil em algumas regiões, em alguns locais, né, a vida do povo muçulmano, do povo árabe, de uma forma geral, né?